Domingo à tarde está tendo aqui um evento aqui no Centro de Convenções do Amazonas Vasco Vasques, e ali é o estádio Arena da Amazônia. E hoje domingo está tendo muito evento aqui. Está tendo ali um bazar de umas famosas e nós vamos lá conferir. Venham comigo. Vamos, me acompanhe que é longe. O carro ficou muito longe, a gente tem que andar tudo isso aqui para chegar até lá, onde está acontecendo esse evento. Então me acompanhe aqui. Tendo evento da Igreja Católica no dia de Pentecostes. Eu acho que é dia de Pentecostes. Tem muita gente. E aqui é onde está tendo um bazar. E a gente vamos lá agora conferir. Logo aqui na entrada do bazar tem umas barracas de comidas regionais. Gente, tá muito barulho aqui, mas vamos lá. Esse evento chama Bazar das Mamas. Está sendo promovido pela Uma Kimaki, essa aí do banner. Olha, gente, esses balões para tirar fotos. Tem pulseiras. Gente, esse daqui é um barulho. Mas vamos que vamos aí. Vamos vir à frente. Gente, eu tirei o áudio na edição para vocês me entenderem melhor, porque tava muito barulho, tava muito irritante. Então, eu fui aqui nesse stand da Duda Semijoias. Cada joia mais linda que a outra. Conversei aí com a vendedora. Olha, esse é um triozinho para colocar na orelha. Muito bonitinho esse trio. E vendedora muito simpática. Como vocês podem ver aqui, bastante semijoias. Gente, como vocês podem ver, lá tinha várias lojinhas com muitas opções de roupas, acessórios, bijuterias. Thank you.
finalizando aqui mais um vídeo pro meu canal aqui no Bazar. Muito grata, pessoa muito simpática. Já mais uma seguidora aqui pro meu canal. Com certeza. Oh, muito obrigada. Já procura, só tem que achar o seu. Olha, tá vendo? Vou levando aqui, comprei aqui no Bazar, da roupa indiana, Bazar indiana, e ganhando uma seguidora aqui. Onde faz? Então é isso, gente, foi um passeio rápido lá pelo Bazar das Manas, espero que tenham gostado, não esqueçam de se inscrever no meu canal, deixe seu like, aperte o sininho, compartilhe, tchau!